Para você, nosso seguidor, aqui a gente vem para contar as emoções da partida Barcelona e Achados e Perdidos. Essa é a quinta rodada do Campeonato Aberto de Futsal Taça Agrocomercial Progresso, Farmácia Vale Mais, na noite do dia 15, sexta-feira, dia 15, ginásio do Grêmio Esportivo Gaúcho de Progresso. Contar as emoções para Achados e Perdidos e Barcelona. As duas equipes precisam do resultado. Em quadra, Cício soltou no Guilherme, Guilherme no Mikael. É o movimento. Logo em seguida a gente solta aqui. Cício no passe, soltou no Mikael, Betinho roubou. A batida do Betinho, tá lá dentro. Gol! Isa! Isa é o nome dele. Coloca à frente a equipe do Achados e Perdidos da batida do Betinho. Isa apareceu no lado direito e tocou no fundo do gol. Abriu o placar. Olha, jogados no início da partida. Menos de 2 minutos jogados. Já abriu o placar com Isa. Isa Vitorazzi vai conduzindo, vem pelo meio. Achados, as duas equipes precisam do resultado, precisam do placar à batida. Vai ser um jogo bastante intenso. As duas equipes soltou ali. Quase chegou lá com o Betinho. Saiu bem o Zique da meta. Gingou, bateu. A gente vai pegando os técnicos das partidas. É o Paulinho do Barcelona. Ou seja, e também o Bruno. Bruno Paloschi aqui da equipe do Achados. O Matheus, goleiro Matheus, né? Aos poucos aqui vamos. Goleiro Matheus do Barcelona, o Guilherme, o Mariola, o Cício e também o Mikael com a 17. O Cício está com a 19, o Guilherme com a 58. O Mariola é a formação do Barcelona. Cício na bola. Cício vai ser autorizado, é falta em favor do Barcelona, 10 é o Mariola. Cício, a falta, autorizado, rolou, Mariola na batida, Isa na bola, tem o Wagner, defendeu o Matheus, Matheus fez a defesa, soltou no Isa, 1 a 0, Achados, Matheus vai na bola, a formação do Achados e Perdidos, o na meta o Ezequiel, o Betinho, Paloschi, o Wagner Fernandes, 66, o Samuel e o Isaías Vitorazzi, a formação do Achados e Perdidos. Samuel na bola, cobrança de tiro de canto, a bola passou por todo mundo. Mariola no passe, buscou o Mikael, roubou o Wagner. Wagner está na bola, soltou no Isa. Isa vai conduzindo pelo meio, soltou no Samuel. Samuel vem pelo meio, vai nos trancos e levando. E a bola batida vem até o goleiro Matheus. Cortou o Isa novamente, evitou. Não conseguiu evitar a saída aqui. O Wagner, Wagner Fernandes, 66. Fez o passe, Guilherme. Guilherme soltou no Mariola. Mariola buscou o Mikael. Mikael no pivô, protegeu o Isa. Demorou um pouquinho, Samuel está na bola, pode marcar mais um, vai fazer no poste, na trave. Samuel, a batida do Guilherme, 1 a 0, 1 a 0 do Achados, quase ampliou para 2 a 0. Com Isa, Betinho, Paloschi, com Samuel, Achados vai tocando a bola, as camisas, uniforme um pouco parecido.
Aí o arbitragem pediu para usar o uniforme no avesso, né? Ezequiel na batida, nas mãos do goleiro Matheus. Matheus buscou o Cício. Cício no 19. Precisa do resultado a equipe, as duas equipes, pois vem de derrota, né? Rodou Cício, soltou no Guilherme, Guilherme e Mariola. Mariola soltou no passe, tá lá dentro! Gol! Tudo igual! Cício no passe do Mariola, soltou um passe comprido, o Cício deu um tapa no canto e tá tudo igual, empatou a partida. Barcelona e achados e perdidos, 1-1 é o placar do jogo. É um jogo bastante pegado, pois as duas equipes precisam do resultado. E aí, vai pra cima, né? Precisa do resultado. Vai pra cima. 1-1 é o placar da partida. Jogados, restando 13 minutos e 40 segundos. Para o final do primeiro tempo, restando 13 minutos. Compartilhe. Você que está assistindo, compartilhe aí para mais pessoas conseguirem acompanhar. Isso. O áudio agora está legal, está tudo dentro dos conformes. Wagner fez o corte. Alegria de estarmos juntos a mais esta noite. Lembrando, amanhã acontece a abertura do Campeonato Municipal de Futebol 7 lá em Alta Picadasserra. Amanhã à tarde, a partir das 14 horas, com cerimônia de abertura. Amanhã, então, cerimônia de abertura lá em Alta Picadasserra. Acontece a abertura do 8º Campeonato Municipal de 7 na casa do atual campeão São João. Batida do Mariola, a bola explodiu, Isa chegou, Wagner quase com o Wagner conseguiram. Mariola deu um pouquinho de bobeira, foi um pouquinho devagar na arrancada. A equipe do Achados pressionou e quase chegou lá com o Wagner. Betinho caiu e está anotada a falta. Betinho Paloski. 23 horas com 21 minutos. Noite um pouco fria. 10 graus a temperatura. Promete para amanhã a temperatura se elevar. Final de semana de sol, mas a semana que vem promete ser semana um pouco mais, temperatura, um tempo mais fechado. Amanhã a temperatura fica a mínima de 9 e a máxima de 26 no sábado. Domingo a mínima de 16 e a máxima de 30, 31 graus. Previsão de tempo bom para o final de semana. Previsão de tempo bom. Roda, chegou no Wagner, Wagner soltou no Betinho, vai tocando a bola, o Achados tocou, o Betinho voltou com o Wagner, soltou no Samuel, Samuel no passe comprido, a bola veio à direção do Betinho, não conseguiu dominar, vai para o Cício soltou com o Guilherme, as duas equipes vieram fortes, pois precisam do resultado. 1-1 é o placar do jogo. Se você quiser compartilhar para mais pessoas conseguirem acompanhar, a gente agradece. Cometeu a falta o Mikael. Está anotada a falta. Reclamação, esboçando uma reclamação. Amanhã à noite tem jantar baile na comunidade de Campo Branco. Comunidade São Pedro de Campo Branco. Jantar baile, e após o jantar tem banda. Tem baile aí, né? Banda rodando muita música para quem gosta de dançar, né? E também domingo, Matheus segurou a pancada do Wagner. Domingo tem festa de São Miguel, vai girada do Wagner, soltou, Samuel bateu e o gol!
Gol! Samuel! É o nome dele! Jogada bonita do Achados. Soltou o Wagner, o passe rolando, a batida firme do Samuel. A bola tocou ainda na trave. 2-1, Achados. Cício está na bola. Tentativa de passe com o Mikael. Vem pelo meio, corte do Wagner. Wagner Fernandes. Guilherme, o gol! Gol! Guilherme! Camisa número 58. Empata novamente Guilherme. Tudo igual, 2-2 é o placar. É um jogo bastante parelho. Jogo parelho. Jogo jogado, as duas equipes buscando o gol. 2-2 é o placar. Cício protegeu. Camisa número 9 soltou. 19 soltou. Mikael. Samuel roubou. Soltou lá nas mãos do goleiro Matheus. Matheus soltou no Mika. Mika soltou de lado. Fez o passe de lado. Mikael buscando Mariola, mas a bola saiu. Os jogos da noite de hoje, o Sub-21. O Inter do CB venceu por 6-4 a equipe do Mercenários. Também o segundo jogo da noite do feminino, a equipe da Malaguetas venceu por 5-0 a equipe da Aliança. No terceiro jogo, jogo anterior, a Agrocomercial Papin Transconstantin venceu pelo placar de 7-5 os Sempre Unidos de Apitiri. E agora 2-2 é o placar. 2-2 é o placar. Samuel na batida, a bola subiu. 2-2 é o placar do jogo. Matheus vai para a reposição. Amanhã tem abertura do Campeonato Municipal de Futebol 7, oitavo campeonato de 7, lá em Picada Serra, em Alta Picada Serra, no campo do São João, no atual campeão, onde o atual campeão enfrenta o Inter de Lajeado do Meio. Quatro jogos movimentam amanhã, três, e tá lá dentro! Gol do Cício! Cício, camisa número 19, dominou e soltou a pancada de perna direita, a bola morreu no fundo do gol, no canto esquerdo do goleiro Ezequiel. Zique, não deu pra ele, tá ali novamente o Zique. Samuel antecipou, tá na frente do placar, agora o Barcelona, na batida do Cício. Guilherme. As duas equipes precisam do resultado. Samuel está na bola. Então amanhã acontece a abertura, cerimônia de abertura a partir das 14 horas lá em Alta Picada Serra do Campeonato de Futebol 7. Domingo tem rodada em Apitiri. Rodada em Apitiri domingo. No próximo sábado, dia 23, em São Luís. E no domingo, dia 24, na trave. Domingo, dia 24, em... aqui no Gaúcho. Rodada aqui no Gaúcho. Você que está acompanhando. Vai gingar a batida. Abraço aí a você, nosso seguidor. Minha nossa! Mikael! Agradeço os comentários aí dos nossos seguidores, né? Mas a gente opta por alguns jogos aí para transmitir. É, nós não temos como transmitir todos aí. A gente opta por alguns jogos, né? A gente
A equipe organizadora passa, acaba opinando a respeito também, né? A equipe organizadora do campeonato. E a gente atende também nesse sentido, né? O toque feito 3-2. É uma tranquilidade, né? Rodando a partida, Betinho na bola. Vai conduzindo o Achados. Está atrás do placar, o Achados. A bola foi batida pelo Betinho. Wagner, Betinho. A marcação, toque do Cício, Isa. Bola botada no chão. Vai rodando. Domingo tem festa. Domingo tem festa em Lagoa Dutra. Festa do padroeiro São Miguel em Lagoa Dutra, domingo dia 17, festa com reinauguração da igreja, depois das reformas da igreja, lá em Lagoa Dutra, churrasco também ao meio-dia, na parte da tarde reunião dançante, às 10 horas missa, e a gente acompanha. No dia 24 tem festa de São Miguel lá em Constantino, festa com primeira eucaristia. A gente vai estar lá também, festa de São Miguel em Constantino, dia 24. A gente vai contando, Samuel no domínio, tocou. Um jogo muito parelho, muito pegado, as duas equipes buscando o placar, Mariola, Guilherme. Jogo pegado, as duas equipes precisam do resultado. Visa na batida novamente. Abraço aí. Tínhamos janta ontem à noite, né? Nós tínhamos janta ontem à noite. E aí a nossa seguidora aí, você que está nos acompanhando por toda a nossa região. Se quiser. Abraço aí a Jefferson Reginato, Braulio Martins. É, a gente vai optando aí por fazer algumas transmissões, né? Houve alguns comentários aí a respeito, mas a gente opta por fazer a transmissão de alguns jogos. A gente não pode atender a todos, né? Também. E segue o baile, segue o jogo. Vai na condução, Isa vai tocando a bola, 3-2, Barcelona na frente do placar. Betinho passe, lembrando que a semana, próxima semana, estamos na semana Farroupilha, semana do Gaúcho, próxima quarta-feira, dia 20 de setembro, é dia do Gaúcho. Falta em favor do Barcelona em cima do Mikael, camisa número 17. O Barcelona que vence pelo placar de 3-2. Matheus na meta, Cício, Guilherme, o Gui, Mikael, o Cauã. Cauã tá no jogo também, Cauã Rodrigues. Algumas alterações, algumas trocas vai acontecendo. O camisa número 5. 45. Rodou. Mudou também. Segue o camisa número Luiz. Luiz dos Santos, né? O 45 tá no jogo também para o Achados, o 45 tá aqui ele. As camisas estão inverso, né? E aí os números não aparecem muito da equipe do Achados. Samuel buscou o Isa.
3-2. Nós agradecemos o apoio também. Apoiando a nossa transmissão, Mercado Batiste, na Avenida Gramado 1056, Mercado Batiste no Centro de Progresso. Para bem atender a todos, Mercado Batiste, com açougue na Avenida Gramado. Também na Rua 4 de Novembro, em frente à Prefeitura Municipal. E Boqueirão do Leão também, Mercado Batiste em Boqueirão do Leão, na Expedicionário do Brasil. Camisa número 18, está no jogo. Substituiu, entrou no lugar do Guilherme. Jorge Henrique, Spiller Filho. Jorge Henrique, está ele com a bola. Fez o passe, Mikael. A bola rolou, Betinho. Segue no movimento, são... Tem muito campeonato pela frente ainda, né? É a quinta rodada, a próxima sexta-feira... Próxima sexta-feira, dia 22, tem a sexta rodada. E Isa, gingou, errou a conclusão. Isa, saiu da meta o Matheus. Final do primeiro tempo. Ao apito do árbitro, final do primeiro tempo. Vai para aquela resenha a equipe do Achados e Perdidos, técnico Bruno. A noite está ficando fria, né? Noite fria. Vamos pegar aqui também a equipe do Barcelona. A equipe do Barcelona fazendo aquela resenha, tomando aquela água mineral do campo. Lembrando que a mineradora Campo Branco também atendeu e se propôs, fez um atendimento muito especial também na tragédia lá do Vale do Taquari, os municípios atingidos. Então, a mineradora Campo Branco fez um atendimento, fornecimento de água aqui através da prefeitura para aqueles municípios atingidos, que foram muitos, né? Muitos municípios atingidos. Então, fez um belo de um trabalho, faz, né, representando muito bem o município de Progresso, também esta empresa, a mineradora Campo Branco. Árbitro da partida sinalizando para inversão, placar está em 3-2 em favor do Barcelona. A equipe vem circulando aqui, o Cício e o Guilherme. Aqui o Achados, a equipe do Achados também vem se deslocando, vai para o segundo tempo de partida. Lembrando então, amanhã a abertura do campeonato, amanhã à tarde, a partir das 14 horas, cerimônia de abertura do campeonato municipal, o 8º campeonato municipal de futebol 7, lá em Alta Pica da Serra, no campo do São João, atual campeão. 4 jogos movimentam a primeira rodada de abertura, 4 jogos, 3 do principal e 1 do veterano. Domingo em Apitiri, 4 jogos também, 2 do principal, tem do veterano e do master. No sábado, dia 23, em São Luís. No domingo, dia 24, aqui no Gaúcho de Progresso. As primeiras 4 rodadas que movimentam, irão movimentar o campeonato de futebol 7. Logo em seguida, mudou o goleiro, né? Na meta aqui,
Aconteceu a mudança, o Zic no gol. Bruno! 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 Ei! Pega o nome do goleiro! O nome do goleiro! Movimentou, autorizado, vai conduzindo, saiu pelo meio, o corte foi feito, cortou, bateu, o camisa número 45, Luiz Henrique, Luiz dos Santos, protegeu o Mikael, fez o pivô, soltou, tentativa, ia soltar para o Cauã, não conseguiu soltar para o Cauã. Eduardo. Betinho. Betinho vai escapando. Quase tentou, ia soltar para o Isa. Matheus na reposição. Buscou o Mikael. Ismael. Ismael soltou com o Luiz. O camisa número 45, Luiz dos Santos. Ele está com a bola, soltou no Betinho. Amanhã à noite, jantar baile em Campo Branco. Também domingo, festa de São Miguel em Constantino. Aliás, festa de São Miguel em Lagoa Dutra. No domingo, dia 24, que é em Constantino. Muito campeonato pela frente ainda. Aqui no Aberto de Futsal, Taça Agrocomercial Progresso, Farmácia Vale Mais. Esta é a quinta rodada. Semana que vem tem a sexta rodada. Próxima sexta-feira, dia 22. Seu Cício na marcação. Isa soltou com o Luiz. Isa no Betinho. Vai tocando bola o Achados, a marcação, cometeu a falta. Falta em cima do Jorge Henrique. Lá pelo lado direito, Jorge Henrique, camisa número 18 do Barcelona, conduzia. Está ali o Matheus, goleiro Matheus, Barcelona, Cício. Jorge Henrique na bola para a cobrança, soltou no Cício. Concluiu a defesa do goleiro Eduardo. Cauã encaixou firme, soltou no Isa. 3-2 ao placar em favor do Barcelona. Luiz. Soltou de lado com o Betinho. Betinho vai conduzindo. Betinho bateu, a defesa do Matheus, defendeu o Matheus, furou no chute o Samuel, poderia ter concluído bem, pegou mal na bola, raspou, né? Protegeu, tapa foi feita, ficando bastante frio essa noite, né? 10 graus a temperatura, promete diminuir, deve ficar uns 8 graus na madrugada. Vai baixar bem mais. Cauã. Tempo bom, previsão de sol para amanhã. Sábado, domingo. Temperatura domingo deve chegar a 31 graus, bastante calor. Na segunda-feira deve chover. Que batida do Mikael e a defesaça do goleiro. Que pancada. Que é o Eduardo, o goleiro, né? Eduardo. Acho que é. Saiu bem da meta o Matheus, atuando bem nas defesas aí, os goleiros das duas equipes. Matheus defendeu novamente. Abraço Renata. Renata, né? O Matheus tá atuando bem aí, fazendo umas belas e umas defesas, né? Chegou até o Isa, Isa vai conduzindo pelo meio, a marcação chegou.
árbitro da partida. Arbitragem anotou a falta. Reclamação da equipe do Barcelona aqui do banco. Reforçando então festa de São Miguel domingo em Lagoa Dutra. Festa do padroeiro com missa ao meio-dia, almoço na parte da tarde, reunião dançante. Reinauguração da igreja, reformas da igreja em Lagoa Dutra. Domingo, dia 24, festa de São Miguel em Constantino. Isa na batida, bola saiu, desviou. Tiro de canto. Domingo, dia 24, festa de São Miguel em Constantino. Com primeira Eucaristia, a gente vai estar lá. Você é o convidado a prestigiar os eventos do município. Amanhã à noite, jantar baile em Campo Branco, comunidade São Pedro de Campo Branco também. O apoio da Mercado Batiste apoiando a nossa transmissão, apoiando a Progresso News. Mercado Batiste com três endereços. Aqui em Progresso, na Avenida Gramado, com açougue, na Avenida Gramado, e também na Rua 4 de Novembro, em frente à Prefeitura, em Boqueirão do Leão. Açougue Fruteira Batiste, Mercado Batiste, para bem atender carnes inspecionadas. Não saiu, vai fazer, está lá dentro. Gol! Deu bobeira na defesa do Achados, a bola não havia saído por completo. Dá para conferir na imagem, mas a bola, pelo que deu para perceber, não havia saído por completo. A defesa parou do Achados e ampliou. 4-2. 4-2, Betinho na bola. Vai conduzindo, tem o Isa. Prendeu, solta a bola, Betinho. Não prende. Abre o espaço. Toca mais rápido. Tem que tocar mais rápido a bola. Prende muito a equipe do Achados e precisa do resultado. Vai tocando o Isa. O movimento tem que dar mais... Mais velocidade no passe, o Achados teria que dar. Muito lento o passe do Achados. Demora muito para tocar. A gente... Samuel. 4-2 é o placar. 4-2 é o placar da partida em favor do Barcelona. Barcelona na frente. Boa movimentação ali do Cício e do Cauã. E ampliou, né? Ampliou o placar. Cício e Cauã, né? Ampliou. Na bola o Betinho. No passe. Mikael. Roubou Samuel. Chutou, tocou nas pernas do Samuel. O Luiz. Noite fria, né? Ficando bastante frio. Semana que vem tem a sexta rodada, próxima sexta-feira, dia 22. Luiz matou no peito, soltou no chão, Betinho recebeu, dominou, tem opção de passe no Samuel, vai tocando a bola, o Achados, tem o domínio, errou o passe o Samuel, muito mal. Roubou. Sem querer a batida. Jorge tocou. Cício. Goleiro Eduardo. Pedido de tempo técnico. Pedido de tempo técnico do Niel. Técnico é o Niel. Técnico Niel, né? Paulinho, comissão técnica aqui do Barcelona. Assistência do Paulinho e o Niel. Conversando aqui com os jogadores do Barcelona. Ajustando, fazendo aquela resenha, aquela conversa. Ajustando os detalhes. O Cício está no momento, é o Cício 19. O Cauã. O Matheus na meta. O Jorge Henrique com a 18. E o Mikael com a 17 na quadra. Arbitragem aqui à nossa esquerda. O Achados com Isa. Com o Luiz. Luiz dos Santos. Luiz. O Andy vai para a partida. Vai para o jogo também o Wagner Fernandes. O 66.
Ronaldo. Quase ampliou o placar. O camisa número 18, Jorge. Vai na cobrança ali. Fez o toque até o Cício. Cício no toque de lado. Buscou o Cauã. Cauã saltou no Wesley. E tá lá dentro. Gol! Novamente tá lá dentro o Barcelona com o Wesley. Wesley acabou de entrar e já anotou o dele. O Wesley. Normalmente o Wesley joga com a camisa número 7. A batida, o Andy tá no jogo. Entrou o Andy na partida. Wagner na bola. Vai tocando a bola o Achados. Soltou com o Isa. É isso aí. O Wesley realmente... Wesley é o 7. Tocou o Luiz com o Isa. Abriu pelo lado. Chegou até o Cício. Cício na batida. O goleiro Ronaldo. Cício ficou, mas o Ronaldo fez uma bela de uma defesa. O Zique defendeu o primeiro tempo e agora... No corte, Cauã sofreu a falta, o Cauã. É, o jogo é pegado, 4-2. 5-2. 5-2 é o placar. O Wesley anotou mais um. 5-2 é o placar. O Wesley vai fazer quase. Passe do Wesley aqui pelo lado esquerdo. 5-2 na frente, Barcelona. Soltou no Wesley, buscou o Cauã. A bola vai sair em lateral. Noite fria, noite fria. Fizemos um pedido a semana passada. Semana passada, ó. No dia, na rodada do dia 1º de setembro, acabei extraviando aí um adaptador, né? Mas o pessoal até tinha visto aqui, né? Havia esquecido aqui o adaptador, mas acabou sumindo, né? O pessoal da diretoria do Gaúcho acabou encontrando, mas depois deixaram por aqui o adaptador do iPhone, né? Se alguém tivesse encontrado, vai conduzindo o Luiz. Está em 5-2 o placar em favor do Barcelona. A batida e o gol! Gol! É Luiz dos Santos, o nome dele, camisa número 45. Descontou para o Achados. Soltou a pancada forte, a bola desviou na trave. Um chute bem executado. Chegou até o Wagner. Na gingada, a bola saiu em favor do Achados e Perdidos. Vai tocando a bola, chegou até o Wagner. Vai rodando. Wagner no toque, quase chegou lá novamente. O camisa número 66, Wagner Fernandes é o nome dele. Agora 5-3 é o placar, quase que o Wagner descontou novamente para o Achados. Na bola, vai conduzindo, errou o passe, vem pelo meio, está na bola o Luiz, perdeu para o Wesley, Wagner protegeu, Wagner soltou com Andy. Agrocomercial Papin, do Boris Papin, apoiando nossa transmissão. Você que precisa comprar aí produtos agropecuários como rações para o seu pet, rações para o cavalo, também produtos como silagem, sementes, rações, fertilizantes, sementes também, milho, trato para o seu animal, na Agrocomercial Papin, do Boris Papin, localizado
localizado ali no centro de Progresso. Também apoiando as nossas transmissões, a Progresso News. Loja Sertel, fazendo sua vida bem melhor. Loja Sertel no centro. Na 4 de novembro, Loja Sertel, tudo em móveis, eletroeletrônicos, tudo para sua casa. Loja Sertel, no centro de Progresso. Soltou. Foi buscando. 5-3 é o placar da partida. 5-3 em favor do Barcelona. Movimenta. Próxima semana, estamos na semana Farroupilha. Os piquetes, muitas homenagens, CTGs, piquetes. A bola saiu. E também, semana que vem, quarta-feira, 20 de setembro, a próxima quarta-feira, dia do gaúcho. Estamos também no mês da conscientização do suicídio. Corte do Wagner, não conseguiu executar. Matheus saiu da meta, pegou, soltou. Falta, falta está anotada em cima do Wesley, camisa número 7. 5-3 é o placar. Abraço, professora. Giovanni, também o Vanderlei, a Simone. Renata, acompanhando também a Renata. Está trabalhando a Renata nesse momento? Possivelmente que sim. Mikael soltou no Jorge. Batida e o gol! Gol! Mais um anotou o Jorge, camisa número 18. Batida de perna esquerda. Ampliou o placar para 6-3. 6-3. Bruno chamou a sua equipe. Bruno Paloschi, o técnico da equipe do Achados e Perdidos, não está conseguindo reagir a equipe. Então, vai. Noite fria. Noite fria. Temperatura vai baixando. Aqui está marcando 10 graus. Amanhã acontece então a abertura do 8º Campeonato Municipal de Futebol 7 de Progresso, lá em Alta Picada Serra, no campo do São João, atual campeão do campeonato. Rodadas de amanhã, 4 jogos movimentam cada rodada. Quase o toque, o desvio do... A batida, Matheus desviou e já está em andamento. Matheus soltou lá no Wesley. Wesley, de qualquer maneira, a bola saiu muito forte, muito alta. Wagner vai na cobrança até o Andy. Vai tocando a bola a equipe do Achados e Perdidos. Vai tocando, errou o passe o Andy, sozinho. Não conseguiu evitar a saída. Rodou, bateu. Wagner fez o corte. Vai tocando a bola, o Barcelona, a bola saiu em favor do Wagner no toque. Até o Luiz, Luiz conduzindo. Passe até o Isa. Lembrando que também amanhã tem jantar baile em Campo Branco. Jantar baile em Campo Branco. Domingo tem festa de São Miguel em Apitiri com reinauguração da igreja. 10 horas missa, ao meio-dia almoço, na parte da tarde, reunião dançante, domingo em Apitiri.
Domingo, dia 24 de setembro, em Constantino, festa de São Miguel, com primeira Eucaristia. Luiz na batida, chuta forte o Luiz. Bola desviou, tiro de canto. Wagner no toque. Cobrança, o pessoal deixa o ginásio. Noite fria aí, o pessoal acaba saindo, se dispersando, né? Mikael na marcação forte. Guilherme tá no jogo. Vai tocando a bola, Mikael soltou no Wesley, batida e a defesaça. Defesa do goleiro Eduardo. Ronaldo, goleiro Ronaldo. É isso aí. Houve a troca ali. Um pouco de confusão aqui. Mudança do goleiro, né? Da equipe do Achados. Expulso. O jogador foi expulso. Bruno reclamando muito. O árbitro da partida expulsou o jogador. Não sei se havia necessidade de expulsão. Muita reclamação aqui do Bruno e do Betinho, né? Acho que o árbitro deveria... Os jogadores se estranharam, mas expulsou o jogador do Achados. E do Barcelona acabou apresentando o cartão amarelo. Bruno reclama muito. Bruno reclama que talvez não havia necessidade. Não havia necessidade de arbitragem ter expulsado. Acredito que o lance não seria tão forte para a expulsão. Poderia ter conduzido então na amarelo para os dois jogadores. Eu acredito que não foi tão forte e não deu nada, né? Assim dificulta para o Achados, né? Realmente. Matheus na batida. Enquanto isso... Às vezes, esses árbitros aí, né, se precipitam um pouco também. Pode o máximo ter dado algum contato físico lá, né? Mas acho que não havia necessidade. Vou insistir aqui nessa questão, né? Não tinha necessidade de dar... Acaba dando multa para os jogadores ali. O jogador dá multa para a equipe também, né? Os guris reclamaram bastante, Betinho e Bruno, né? Eu tomei de frente aqui, não vi nada de anormal que precisava ter sido expulso o jogador. Um pouco exagerado também, né? Acredito nesse sentido. Vai movimentando. Movimenta. Chega até o Andy. A equipe do Barcelona vence a partida. Barcelona 6-3. Está na frente do placar. A batida, defesaça do Matheus. Goleiro Matheus. Matheus, a gente está seguidamente fazendo minhas transmissões lá da igreja. Nós estamos frequentemente, né, com muito seguido, a gente está junto, né, o Matheus, goleiro Matheus, né? Abraço aí a Renata também. Os seguidores acompanhando. Cício está no jogo, soltou no Guilherme. Agora ficou com um jogador a menos, o Achados já estava em desvantagem. Está chegando o final da partida, vai terminar o jogo, Cício. Vai terminar, a vitória é do Barcelona. Ao apito do árbitro, final de jogo, final de partida. O Bruno vai tirar satisfação lá com o árbitro, pois é uma expulsão e dá multa, né? Um cartão vermelho. O Bruno vai reclamar lá. Também achei que foi um pouco exagerado, né? Um pouco exagerado a arbitragem em ter expulsado o jogador. Não havia necessidade. Aqui a equipe vencedora. O Guilherme registrando o craque da partida. Mikael. Então,
Mais um jogo finalizado. Finalizada a quinta rodada do Aberto de Futsal. Taça Agrocomercial Progresso, Farmácia Vale Mais. Nesse dia 15, no ginásio do Grêmio Esportivo Gaúcho, do Progresso. É organizador este cara, né? É organizador. E aí a gente vem aqui para finalizarmos a nossa live. Então os jogos de hoje à noite. Primeiro jogo do Sub-21, o Inter do Campo Branco, Inter do CB, venceu por 6-4 o Mercenários FC. O feminino, segundo jogo da noite, Malaguetas venceu, Malaguetas FC, 5-0 em cima da Aliança FC. O terceiro jogo da noite, a equipe do Transconstantin Agrocomercial Papen, 7-5, venceu a equipe do Sempre Unidos de Apitiri. E agora, terminou. Quanto terminou? 6-3. 6-3. 6-3. 6-3, então, encerrou a partida. Agradecendo muito a você, Deise, abraço, André, Vanderlei, Deise, abraço a vocês todos, seguidores, abraço, boa noite e até a próxima sexta-feira. Amanhã a gente tem e acompanha lá em Alto Pica da Serra a abertura do campeonato. Abraço, boa noite, bom final de semana. Que Deus ilumine a todos nós.